Tudo bem, pessoal? Muito prazer. Eu sou o professor Thiago Mancini, dou aula de Educação Física na Rede Municipal de Itapevi. E hoje estarei aqui para sugerir e proporcionar uma atividade diferente para vocês. Talvez vocês já conheçam, mas uma estratégia diferente para vocês fazerem na casa de vocês, junto com as crianças. Tudo bem? Hoje eu vou proporcionar uma atividade, sugerir uma atividade que envolva precisão. Uma atividade bem legal é o boliche. Nós vamos construir juntos e vamos jogar juntos, e eu espero que todos em casa, né? Pais, filhos, irmãos, vai ser bem legal, bem dinâmico para as crianças. Ok? Vamos lá para a atividade? Para essa atividade nós vamos precisar de garrafa PET, pode ser qualquer tamanho, qualquer litro, qualquer forma. Importante que essa garrafa tenha um pouquinho de água nessa quantidade, mais ou menos 2 dedos, ok? Importante também que você tenha bolinhas em casa, pode ser bolinha plástica, de bolinha de piscina, ou você faça uma bolinha com meia, igual eu fiz. Ok? Colocar uma meia dentro da outra e ela forma uma bolinha. Tudo bem? Feito isso, nós vamos ter que organizar o boliche. Nós colocamos o boliche, as garrafas, em forma triangular, ou seja, uma garrafa na frente, 2 atrás e 3 na última fila. E você precisa determinar um ponto de partida, tá? Esse ponto de partida pode ser um passo largo para trás, para o seu filho poder jogar. A forma de jogar é bem simples, deixa no primeiro momento de forma livre. Ele pode jogar de cima para baixo, de baixo para cima e até mesmo chutar. Mas tenta priorizar o movimento, a coordenação com as mãos, tá? Feito isso, tenta derrubar as garrafas, o máximo que ele conseguir. Derrubou, dá outra oportunidade para ele poder derrubar todas as garrafas. A ideia do boliche é você conseguir derrubar todas as garrafas em uma só tacada, ok? Tá fácil para ele? Aumenta a distância, aumenta um pouquinho mais de passo. Ainda tá fácil? Determina qual mão que ele vai jogar. Se ele tá jogando com a mão direita, peça para ele jogar com a mão esquerda, pede para ele chutar ou pede para ele jogar de baixo para cima, caso ele esteja jogando sempre de cima para baixo, ok? Essa é a atividade pro pré-1 e pré-2, tá? A atividade pro primeiro até o terceiro ano vai ter um pouquinho só de diferença, mas seria importante acompanhar. Mesmo material, mesma quantidade de água que tem na garrafa, para que ela não caia com tanta facilidade. Isso é importante, porque vai treinar o controle de força que a criança deve ter. Isso é importante, senão ela vai jogar muito fraco e não vai derrubar, ok? E uma pequena diferença, separa um papel em casa e tente colocar colado na garrafa, no lugar do rótulo, e escreva uma letra, ok? Prioriza, como são 6 garrafas que a gente está pedindo, no mínimo, coloque 5 vogais e uma consoante. A, E, I, O, U, e uma consoante pode ser um B, um C, qualquer uma, tá? E coloque da mesma maneira triangular. Colocou na maneira triangular, você vai pedir para ele jogar. Como é do primeiro ao terceiro ano, aumenta um pouquinho mais a distância. Começa com 2 passos, no 3, e peça para ele jogar. A garrafa que ele derrubou a letra E, por exemplo, pede para ele escrever no caderno palavras que tenham com a letra E, pelo menos uma que tenha com a letra E. Ele escreveu, peça para ele jogar novamente. Se ele derrubou a letra E de novo, aquela palavra não pode ser repetida, ok? Então uma palavra nova, assim aumenta o desafio para ele, tá bom? Agora essa atividade seria legal para os 4 e 5 anos, tá? A única diferença que tem é que em vez de letra, a gente vai colocar os números e sempre coloca a operação matemática na frente. No caso eu coloquei a soma, tá? Você pode colocar subtração, divisão, multiplicação, e é legal isso na atividade. Como que a gente vai fazer? A criança ela vai derrubar e vai derrubar, por exemplo, mais 5 e derrubou mais 2. Ela vai colocar no papel e vai formar uma equação. Mais 5 mais 2 dá 7. Agora, para os 4 e 5 anos, vamos sugerir a mesma atividade de boliche, mas com pequenas mudanças, tá? Vamos pegar essa garrafa, por exemplo, ó. Em vez de colocar letras, vamos colocar agora número no rótulo, tudo bem? E esse número, a gente pode colocar na frente uma operação matemática. Pode ser a soma, multiplicação, divisão, subtração, tá? Eu coloquei aqui soma e o número, ok? Depois de você identificar a operação matemática, né, e identificar ela no papelzinho, devolva a posição inicial que estava a garrafa, tá? Em forma triangular, isso é importante para que seja possível derrubar todas as garrafas de uma tacada só. Como é 4 e 5 anos, seria legal essa distância ser um pouquinho maior. Então, de 3, 4 passos, se possível, tá? Deu essa distância, eu vou fazer aqui uma distância um pouco curta, mas deu essa distância um pouquinho ampla na sua casa, tenta derrubar.
Derrubou, lembrando, não deixa mais ser de cima para baixo. Tenta mais ser voltado pro boliche, que é de baixo para cima, assim com que a bola pingue, tá? Eles já estão numa idade que tem que ter esse domínio. Lançou, derrubou a garrafa, caiu no número mais 5 e menos 2, pede para ele colocar no papel, vai formar uma equação e ele vai ter que resolver. Resolveu, a equação está certa, ele vai ganhar um ponto. E assim por diante para ele somar a pontuação, tá? Lembrando, sem calculadora, tem que ser no lápis, na raça, ok? Fica junto para competir com ele, para ajudar, para ver o que, que ele está errando. Seria bacana, uma forma lúdica. Os números podem ser trocados, os sinais também podem ser trocados. Isso conforme vai ficando fácil, tá bom? Bom, é isso, essas atividades de hoje. Você pode acompanhar essa e mais atividades no site da prefeitura, vai ter um link escrito lição de casa, vai ter bastante atividade lá para você acompanhar. E faça com seus filhos, não deixe ele fazer sozinho, é importante estar esse acompanhamento, tá? É importante ele ter essa vivência de brincar, ok? Lembrando, fique em casa, lavem as mãos e bom retorno a todos em breve, se Deus quiser, tá bom? Com Deus!